Hoje eu vim mostrar para vocês a minha pequena varandinha, que apesar de ser pequena, coube essa cadeira de balanço, que eu uso bastante para ler meus livros. Eu molhei as plantas, limpei as folhas secas. Eu amo ficar aqui por horas. Eu também acendi um incenso, porque eu sempre acho que o incenso melhora a vibe. E esse sino dos ventos que eu comprei na feirinha hippie da minha cidade? O barulhinho dele é muito aconchegante.